Alô, Tramendal Bahia. Meu amigo Pantera. Levo, como a irmã, deixa ainda ré pra frente, deixa ainda ré pra trás. Levo, como a irmã, deixa ainda ré pra frente, vem deixa ainda ré. Levo, como a irmã, deixa ainda ré pra frente, deixa ainda ré pra trás. Levo, é boa demais, deixa ainda ré pra frente, deixa ainda ré pra trás. Uma coisa tão gostosa nessa vida, eu vou dizer agora mesmo pra você. Mas só é bom quando você tá acompanhando e realmente sabe fazer. Tem uma coisa tão gostosa nessa vida. O Tenente Kennedy realmente sabe fazer. É bom, bom. Mostra aqui a bailarina do lá de Tremendal. Vou levar elas, hein? É bom, bom demais. Deixa ainda ré pra frente, vem mexendo a ré pra trás. E aí, Pantera? Oi! Tá ficando legal, hein? A galera tá indo embora? A galera da jiboia aí. É a cobra jiboia. Agradecimento a todos vocês, gente. Obrigado, hein? Amigo Produções, dando aquela força moral. Vertinho Iluminação com short coladinho. Meu amigo Marção, decorando tudo, hein? Valeu a todos vocês, hein? Meu amigo Ganibé. Deixa comigo. Meu amigo Marcinha LX. Ginei Portões. Filma aqui, pô. Fala em ruas. Agora a polícia penal, hein? Não é mais agente penitenciário, não. Valeu, cabos e soldados. Meu amigo Wendel. Valeu, galera.